Amigos do Portal JC 24 horas, bom dia, a gente permanece em Agricolândia. No vídeo anterior nós mostramos a arte do G7, né, que é o Geailson. Vocês viram aí muitas coisas bonitas, muita gente comentando. E olha só, vamos mostrar aqui agora. Hoje é uma sexta-feira pela manhã, né, então ainda não está a movimentação de clientes. Vai estar o quiosque, certo? É aí onde ele passa o final de semana. Você já sabe o que é que ele tem aí de tira-gosto, que eu sei que é praticamente tudo, né? Além, claro, da cerveja gelada e tudo mais. O que eu quero mostrar de bonito para vocês, gente, porque lá é arte que nem na casa dele, né? Vocês viram o vídeo anterior, sabem que lá tudo é arte. Lá você toma uma cachaçinha servido por um artesanato, o cara bota lá. É uma maravilha, depois você vai ver em foto que eu já fiz aqui. Agora, olha só o espaço que tem aqui. Está ali o nosso branquinho, daqui a pouco chegando em Floriano, fé em Deus. E esse açude com direito a chuveiro e tudo. Sabe por que eu estou fazendo isso? Porque às vezes a pessoa gasta tanto indo para lugares bonitos, distantes, tendo maravilhas pertinho dele. Já é isso, daqui para Floriano são quantos quilômetros? Acho que é 150, né? 150 quilômetros, essa maravilha. Me diga uma coisa, vem gente, eu sei que vem de muitos lugares, mas florianense, você já viu por aqui? Aqui, alguns amigos meus lá de Floriano, sempre que passam para Teresina ou de Teresina para Floriano, eles passam por aqui, por esse local. Aqui também eu forneço o quiosque. No fim de semana a gente fornece almoço, né, que é a galinha caipira, para 5 pessoas, com o arroz, com a salada, com o pirão, né? Que e serve também o peixe. Tem os outros quiosques, a gente serve bebidas geladas, bebidas quentes. E é muito movimentado aqui no sábado e no domingo. É muito movimentado. O horário às de funcionamento? Às vezes tem som. Não, sempre como sábado, de 8 horas da manhã até 4 da manhã está aberto. Pronto. No domingo do mesmo dia. Pronto. E hoje, sexta-feira, a partir das 2 horas da tarde, tudo aberto. Às vezes tem até som ao vivo, essas coisas, entendeu? Muito maravilha. Bom, muito bom. Rapaz, esse espaço aqui, você estava me falando que antes era um lugar... Deixa eu comparar aqui com as suas artes, né? Era um lugar praticamente que era lixo, hoje está um luxo. Era um local de acesso até de criminosos. Muito escuro, era coisa de prostituição, uso de drogas. Mas o governo do estado, juntamente com a prefeitura municipal, investiram aqui e transformou isso nessa maravilha. Olha só. Inclusive um ponto turístico, né? Essa água aí, ela não, para ninguém dizer que está desperdiçando. Não, essa água aí vem de um poço, foi cavado aqui exatamente para a água dos quiosques, e essa água aí durante o dia, o chuveiro é ligado todo dia para as crianças, os adultos, quando estão tomando a cervejinha aqui, vem para cá, lotado esse chuveiro, e a água serve para abastecer o açude durante a temporada de seca. Inclusive tem uma observação ali para pescar, né? Tudo organizado aqui. Pode. Não pode pescar, só pode pescar durante uma data do ano. Tem em torno de uns 10 mil peixes aí todos já no ponto de pescar, mas só pode pescar na Semana Santa. Durante 4 dias é liberado a pesca. Inclusive, nesse dia mesmo eu vi algumas pessoas de Floriano aqui, nesse ano, na Semana Santa. Mas acho que eu vou pescar aqui no dia. Se você ver, é uma maravilha aqui, é 4 dias de festa no município. Muita gente de Teresina, muita gente da região, das cidades vizinhas, vem pescar. É liberado para pescar. Você pode pegar o tanto de peixe que quiser e levar para sua casa, desde que seja de anzol. Qual é o nome do espaço aqui? Aqui é a Lagoa do Bairro Baixa, é a Agricolândia de Piauí. Lagoa do Bairro Baixa. Pronto, então tá aí, gente. Olha só, encerrando, eu mostro para vocês um lugar maravilhoso. Só chegar mais próximo aqui do chuveirão, para você ver, olha só, imagina, nesse calorzão que está fazendo, né, temperatura mais alta dos últimos anos, você vir aqui em Agricolândia, pertinho de Floriano, e desfrutar desse chuveirão na beira desse açude, tomar sua geladinha, comer aquela galinha caipira aqui com o G7. Rapaz, sinceramente, não tem preço a cor dessa não. Amigo, mais uma vez, parabéns e sucesso, meu amigo. Obrigado, também, tudo de bom. Então tá aí, Portal JC, 24 horas, com você.